Fala galera, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal Gessimário. E para quem não me conhece, eu sou o João Francisco. E galera, hoje já chegou mais um pacote aqui, compra da Shopee. E é mais um perfume, né? A galera tá gostando demais dos vídeos, dando muito feedback, muitos comentários aí falando que já comprou de os, pelo menos do mesmo modelo que eu tô trazendo aqui, né? Não sei se é o mesmo vendedor, a mesma loja. Mas estão comentando que estão comprando também, está sendo aprovado. Então galera, já vou abrir o pacote aqui. Deixa eu abrir o pacote para mostrar para vocês. Mais um aqui, ó. Chegou bem embalado. Eu fiz compra de vários, tá? Aí tá vindo de diferente. Então o primeiro vai ser esse. Chegou aqui agora. Já chegou, já vou mostrar. Eu não perco tempo não. E já vou pedindo aquele seu like, né? Já estiver gostando aí do vídeo, sem já ver qual perfume que é, já deixa aquele like. Se não for inscrito, se inscreva no canal para dar aquela força legal aí. Compartilhe esse vídeo para mais gente estar vendo. E galera, vamos ao que interessa, né? Já deu seu like, já se inscreveu no canal, já compartilhou já o vídeo. Agora eu vou mostrar o que interessa. O perfume de hoje, galera, olha a marca aqui que eu trouxe para vocês. Olha o perfume que eu comprei. Armani Gold. É um dos perfumes da celebridade. A galera aí, ó. A galera do meio artístico adora esse perfume. A embalagem vem bonita, hein? Tá aqui, ó. O nome certinho, vem a descrição de quanto que é. É meio italiano, francês, não sei. Deixa eu colocar aqui na câmera aqui, ó. Eu não vou conseguir ler, não. Nem vou passar vergonha, não vou ler. Tá aqui uma descrição, acho que é francês. E vamos abrir, né? A caixa. A melhor parte aqui. Abrir e mostrar como que é a embalagem. Ó, eu já soltou sua tampa aqui. E olha, Armani Gold, galera. Oh, o vidro é simples, né? Na descrição lá da loja já tá indicando que é essência, tá? Réplica, essência. Ele tem o mesmo cheiro do original. O Armani Gold, esse aqui tem o mesmo cheiro. Se você pegar o original e pegar esse, você pode fazer a comparação. Não é produtos originais. E o melhor, galera. Eu comprei esse aqui por R$15,99, R$16 nesse perfume. Eu já estou curioso para ver o cheiro dele aqui. A galera disse que é muito bom, que nem já disse no início do vídeo, as celebridades gostam desse perfume. Você já vê em comerciais, vê em novela, vê em filme, sempre desse aqui. E parece ser bom, hein? Até agora, galera, eu gostei de todos que eu já comprei, de todos que eu já passei aqui. Vamos ver esse aqui, já vamos experimentar, né? Depois eu falo um pouquinho da embalagem e já vai deixando os comentários aqui, galera, para mim poder responder para vocês, tá? Tiver curiosidade sobre o perfume, deixa os comentários aqui. Se você já comprou, se você quer comprar, se você conhece, né? Deixa aí seus comentários, galera. Vamos interagir no canal. Então vamos lá, deixa eu experimentar aqui, né? Sacudir bem. Espera. Galera, pensa num cheiro top. Eu não conheço o original, tá? Não conheço, mas eu me agradei dessa fragrância. Nossa, bem suave. Bem suave mesmo. Uma delícia! Então tá aí o perfume que de hoje. Não foi indicação, tá? Do outro vídeo que eu mostrei o perfume, foi indicação de inscrito. Esse aqui não foi indicação. Eu só futuquei lá pelo site, futuquei lá pela Shopee, encontrei o valor de R$15,99, colocar aí R$16, né? Então achei muito barato. O nome aqui da essência, pela marca, pela essência. Eu assim, não, esse aqui eu tenho que levar lá pro meu canal, tenho que mostrar pra galera. Já que eu tô fazendo vídeo aí com esses perfumes aqui que são réplica, não sei, parecido. Amostra não é, né? É grande. Vamos dizer que é réplica, né?
O vidro, eu podia. A galera estão pedindo para mim dar a minha opinião. Então, a minha opinião é assim: eu acho que o frasco, eles podiam assim, colocar um frasco bem idêntico ao original, né? Eles não, eles pegam um frasco padrão. Eu já tenho vários desses frascos aqui, ó, essa embalagem aqui padrão. É, põe o rótulo, né? E vaza o líquido aqui com o perfume que é bem idêntico ao original. É, pelo preço, né? Você passar esse perfume aqui, pelo menos falando por mim, passar esse perfume aqui, foi numa festa, foi num lugar com muita gente, quem conhece vai perceber o cheiro, vai perceber a essência e vai comentar, porque é muito bom. Fica bastante tempo, tá? Eu já falei no outro vídeo, não é impossível dizer se é 1 hora, 2, 3, 4, 5, por causa de vários fatores, mas ele fica bastante tempo. Não é uma coisa que passou agora, que 10 minutos some, não. Isso eu já percebi aqui, que fica bastante tempo. Se for no tecido, passa, tá? Passa muito mesmo. Fica bastante tempo mesmo na roupa. Então, tô gostando. Já tem uma coleção. Se esse vídeo aqui bater uma metazinha aí de like, colocar aí 300 likes, pouquinho, eu vou mostrar ali minha coleção, porque já são vários vídeos. De cada vídeo que eu tava fazendo, tava trazendo dois de vez. Então, na estante tem bastante já perfume desse. Depois vou fazer um vídeo mostrando todos eles juntos lá, tá, galera? Mas deixa bastante like para mim saber que vocês estão gostando do conteúdo, estão gostando aí do canal, para me trazer mais. Então, o perfume de hoje é esse aqui, o Armani Code. O nome aqui bem francês, bem difícil, ainda tô sem a lente, não consigo enxergar direito. Mas eu vou deixar uma foto bem grande, tá? Aqui do ladinho, para vocês verem. E é isso. Eu gostei demais. Eu quero fazer um vídeo, galera, baseado nos comentários, tá? Que nem eu fiz o outro, ficou bacana. Eu fiz o vídeo falando sobre os comentários, em cima dos comentários, ficou bacana, eu gostei demais. Então, eu espero os comentários desse vídeo aqui, desse perfume aqui, para me fazer um outro próximo vídeo interagindo com a galera, né? E bora lá, bora que bora, taca aquele like, like, muito like. Compartilha para mais gente ficar sabendo do vídeo, ficar sabendo da essência. E você que tem intenção de ir lá na Shopee para adquirir esse perfume, pode entrar na Shopee, pode pesquisar. Pergunta aqui que eu deixo, não vou deixar na descrição, tá? Eu vou deixar nos comentários de quem perguntar, não vou deixar na descrição. Beleza? Fechado assim então? Então é isso aí, né, galera? Eu acho que é só isso. Falando do perfume aqui de hoje, eu adorei a essência dele, o cheiro, né? Muito bom. Tem uns que é forte, tem uns que é fraco, mas esse aqui eu adorei mesmo. Então é isso, vou ficando por aqui e espero vocês. Até no próximo vídeo. Fui. Tchau.